O fato é as personalidades gerais não saberem quem foram no passado, nem também quem são os outros multiexistencialmente. Você olha para a pessoa assim, ó, todo mundo é um ponto de interrogação. Cada um traz um ponto de interrogação na testa. Agora, o ideal para a consciência indústria é o ato de identificar algo seriexológico por si próprio. Mas às vezes é difícil. Eu aqui, então, dou a deixa. Eu estou dando a bola de neve inicial para vocês, estou dando a dica. Estou suspendendo a bola para vocês darem a cortada. Mas até para a pessoa ela entrar nisso e ela ter uma retrocognição e fidedigna, ela precisa estar um pouco mais afinada dos trafores dela com aquilo que ela é. Ela precisa de estar com a autopensionalização adequada ao parapsicismo. Com isso, então, ela vai mudando o homem pensando pouco a pouco. Ela tem que pensar nisso. Se a pessoa não pensar no parapsicismo, ela não vai aprender nunca nada do parapsicismo. Primeira coisa, tem que ter ambiente, espaço mental dentro do micro-universo consciencial dela, ela permite isso. Então, por exemplo, esses boboca materialista, materialogia, eles, a maioria se afoga mesmo, vai ter melex depois, quando vê essa realidade. Agora, outra coisa que é bom, a gente até expor nisso aqui, que eu ainda não falei muito, as melex agora, elas vão continuar mais fortes depois que a pessoa dessoma. Por quê? Porque extrafisicamente as coisas estão mais explicitadas devido a Rebeca. Já não tem muito mais tapiação. É como se acabasse os bairros de tapiação da cidade. A pessoa vai voltar para a cidade dela, não tem mais aquilo, é tudo sério. Ali está instalada a universidade, é o ponto de pesquisa, é o lugar que todo mundo está estudando. Isso vai dar melex no monte desse povo que teve oportunidade e não usou. Então, as melex agora, para as próximas vidas, dessas novas gerações todas que estão aí, elas vão ser maiores. A coisa óbvia. Vocês entenderam esse mecanismo que eu estou falando? Não tem jeito. Então, isso aí vai influir também nesse ponto todo, nesse ponto de interrogação, nas pessoas com a interrogação na testa.